Eu tô super feliz de ver você aqui e não tem nenhum problema se você quiser me chamar de tio Lucas. Slime! Slime novamente. E a Gabi Vieira está aqui de novo para gravar comigo. Colher, colherinha ou colherão. O convite hoje é para vocês visitarem o canal da Gabi, que tem uma websérie lá acontecendo, isso, né? Isso, tem uma websérie acontecendo. Minha amiga é uma talarica. Gente, será que vocês vão maratonar? Será? Eu acho que sim, porque tá muito legal. Ó, o link eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo, vocês passem lá e assistam Minha Amiga é uma Talarica. Isso. Então chega de enrolar, tio Lucas, e vamos fazer slime com colher, colherinha ou colherão. No desafio passado, a minha slime ficou muito boa, eu gostei. Eu gostei da minha slime também. Cada colher dessa a gente vai poder usar duas vezes. Duas vezes, tá? Okay. E a gente já tem cola aqui dentro, que é cola transparente. Pronto. Não faço a menor ideia do que seja. Eu também não. Não faço ideia. Bom, eu vou começar escolhendo, dessa vez, colherinha. Colher. 3, 2, 1... Talco. Ih, talco na clear. Ih, mas tá, vai. Colherinha. Peraí que eu vou colocar aqui em cima, ó. É, não é? Tá, é só um pouquinho, ó. E agora eu vou colocar na minha colher. Então vamos pro próximo ingrediente, quero ver. Bora. Não, olha aqui que pouquinho. Será que vai fazer diferença? Ó, o meu. O teu acho que vai, hein? Segundo ingrediente. Vamos lá, produção. Aqui, gente. Próximo ingrediente. Não pode olhar. Olha a Gabi. Eu acho que eu vou de colher. Eu vou de colherzinha. 3, 2, 1. Glitter! Glitter. É, me dei bem, hein? Coloquei uma colherzinha de... Eu vou colocar uma colherzinha de glitter. Ó, Gabi. Bom, eu vou pegar... Como é colher... Não sei, escolhe aí, Gabi. Eu vou no verde. Tá, eu vou no rosa. Tá bom, né? Não. Mas... Que isso, gente? Mas não é colherão. Nem preencheu direito. Então eu vou pegar esse rosa aqui também, ó. É. Cadê o da Gabi? É, da Gabi já foi. Sim, né? Foi. Nossa, olha isso. Agora. Ai, que glitter lindo. Vai lá, joga aí. Ai, que lindo. Aham. Ai, não pode vir nada pra estragar essa slime aqui, hein? Pode abrir. O que será? Bom, eu já usei uma vez a colherinha, uma vez a colher, agora eu vou de colherão. Nossa, eu também vou de colherão. Porque eu também usei já uma colher e uma colherzinha. Então vamos lá, colherão. 3, 2, 1... Corante! E agora? Gente! Tá, peraí, vou escolher uma cor, então. Vou escolher rosa. Tá, vai ser o mesmo daquele outro desafio? É, que a pessoa vai... De gotas? Transformar a colher em gotas? Tá, colherão tem que ser 40 gotas. Ai, meu Deus. Vamos ver se 40 gotas vai encher um colherão. Dois... Nossa senhora, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Nossa. Nossa! Acho que o da Gabi pingou mais. Então... Azar, né? Ah, não. Foi. Foi. Ah, mas acho que vai ficar bonito, hein? Quer dizer, não sei, pra esse tanto de cola que tem aqui, hein? Tá, já tá ali. Pode abrir. Bom, eu comecei antes com a colherinha, acho que agora eu vou de colher. Eu vou de colher Nossa, também. Tá. Vocês estão com telepatia de novo. Olha, hein? A gente tem que fazer um vídeo de telepatia. Eu acho que a gente pode gravar um de telepatia. Deixem o like aqui no vídeo, se vocês quiserem que a gente grave telepatia. Isso. Que eu acho que a gente vai dar certo. Sim. Um telepatia 3. Vocês dois com a Layla. Ia ficar legal. 3, 2, 1. Oba! Óleo corporal. Óleo. Nós dois escolhemos colher. Sim. Tá bom, né? Oi, aham. Uhum. Mais do que isso não dá. Mais do que isso só. Colherão. Opa! Eita. Gente, pode me apelidar de desastrada. Tá aqui, gente. Isso aqui. Pode Ai, abrir. Que medo. Que medo. Eu tenho uma,
um colherão e uma colherzinha. Então é tudo ou nada. Vamos fazer o seguinte, sem falar, pega na colher e levanta. Só pra ver se a nossa telepatia tá boa. Tá. Tá? Pera. Um, dois, três e... Pode levantar. Ah, não tá boa essa telepatia. Eu ia pegar colherão. Eu ia, mas eu falei, eu acho que ele vai no colherzinho. Assim. Viu? Não tem problema. Tá, eu vou de colherão, então. Meu Deus. Tá. Ai, meu Deus, o que que é? Agora me deu medo. Gente, não vai dar. Ainda bem que eu peguei colherzinha, ó. Primeiro. Tô acertando. Tá, ó, tem aqui tem fimos, ó. Uhum. Tem poucos fimos. Então a Gabi pega um pouquinho, o resto todo é teu. Não precisa encher mais um pouquinho. Acho que dá. Precisamos Sim. de mais material para fazer slime. Peraí, agora tá aqui, né? Pronto, acho que foi. Sim. Aí o resto? O resto todo do Lucas. Muito obrigado, produção. Olha. Ai, que bonitinho. Queremos mais produtos de slime. Esse aqui é todo o fimos que eu tenho, ó. Calma. Tá vendo? Encheu. Último ingrediente. Isso aqui, galera. A decisão tá muito difícil. Colherinha, né? Ah, esse aí a produção ajudou a Gabi. É, a produção ajudou. Aqui tem uns caviarzinhos. E tem também, ó, aqui embaixo. Tem isso aqui, ó. Que também é tipo um glitter, só que não é glitter, entendeu? Como o meu é colherinho, eu já vou pegar... E rosa, vou pegar isso aqui, ó. Então, dessa vez eu vou fazer certinho. Acho que tu vai pegar várias coisas. Põe a tua colher logo bem aqui e vai botando. Aqui? É, vai enchendo. Cadê o do Lucas? Só isso, Lucas? É, colherinha. Não, mais um pouco. Mais um pouco? Aqui. Ai, que lindo, olha. Pelo menos acho que vai ficar bonita. Ai, que lindo esse verde. É que eles vão caindo também pro meio, vai enchendo no meio. É. Acho que mais um já tá ok. Pessoal, agora olha só, vamos misturar. Agora vamos misturar. Será que vai pintar a minha mão? Gente, ficou muito vermelho. Nossa, mas ficou muito verde. Bom, agora a gente vai ativar, né? Vamos. E aí a gente já volta. Olha a cor disso. Que lindo, olha aqui, ó. Nossa, vamos ativar e a gente já volta com elas prontinhas para mostrar para vocês. E tcharam! Ativamos! Gente, olha isso. Ficou muito... Gente, a minha ficou neon. Linda. Sério, e eu não usei corante neon. De tanto corante, olha aqui como ela ficou. Mostra a tua primeiro, Gabi, vai. Ó, um verde bem bonito. Vamos tentar fazer bolha? Vamos fazer os desafios da slime, né? Vamos. Primeiro, vamos começar pela mais fácil. Primeiro, clique. Vai. Tá, ok. Ó, meu. Ok. Ok. Bubble Pops. Estica. Nossa. Olha, acho que a minha vai fazer muita bolha, hein? Ah, tá. Ok. A minha. Também, ok. Tá. Agora chegou a hora da verdade. A bolha. Meu Deus. Vamos ver quem faz a melhor bolha. Ih, peraí. Tô destreinado, gente. Faz muito tempo. Nossa, que linda a minha bolha. Calma, peraí que eu vou fazer uma também. Aê! Olha! Vai, Gabi. Mediana. Ah, tá boa, ó. Só que tem que ser maior. Vai, vamos trocar um pouquinho? Deixa eu ver se... Tem que puxar mais. Deixa eu ver se a da Gabi tá boa. Nossa, tá muito boa a sua. Olha, vamos tentar fazer uma bolha aqui. Aqui a tua tem mais glitter. Quando tem muito glitter na clear... Fica difícil, ó, porque ela vai furando. Ó, o Lucas puxa bem grandão. Ah, ele faz bem grande. Gente, é um profissional de slime, não tem como. Será que a gente mistura? Será? Que cor que será que vai virar isso aqui? Ai. Faz assim, ó. Será? Se enrolar assim vai ficar bem bonito. Vamos ver. Ó. Neon. Ele vai virar, será uma cor de asfalto? Uma Vamos cor de ver. Asfalto. Eu vai. Acho que vai ficar roxo. Será? Ah, vai ficar roxo. Eu também acho que vai ficar roxo. Mas olha que bonita, quer ver? Caracol. Olha. Ficou muito linda. É, eu acho que vai ficar cor de asfalto, olha aqui. Cor de asfalto. Mas olha que linda. Tá meio galáxia por enquanto.
Meu Deus! Meu Deus, ficou uma bolha enorme. Pessoal, então é isso. Esse foi o Colher, Colherinha. Colherão! Passem no canal da Gabi, deixem o like nesse vídeo. E nós nos vemos nos próximos desafios de slime. Vocês pediram tanto? Vai ter chuva de slime esse ano aqui no canal. Um super beijo. Tchau! Tchau!